Da. Gorda? Quem é o bebê mais fofo do mundo? Dia. Começamos o dia a comer, obviamente, um chiqui latte, um Ferrero Rocher. Temos um Ferrero Rocher para começar o dia. Bem, estou toda espenteada. Mas estive a editar o vlog de anteontem para vocês. Ainda não editei o da manhã. Tenho que editar. Tenho que comer o meu cabelo. Pus um produto no cabelo. Se calhar não é mais indicado agora que tenho cabelo curto. É só descabelada. Mas pronto, o meu Ferrero, porque também mereço, é um Ferrero Rocher. Aquela minha borbulha está quase a desaparecer, mas eu continuo a comer chocolate, portanto isto não vai ajudar. Vou deixar o vídeo em casa a exportar, porque ontem à noite, quando tive aquele jantar, não consegui editar o vlog mesmo de ontem, então tive a editar agora de manhã. E entretanto, vou almoçar com a Alice à partida. Depois vamos à conferência sobre o artigo 13 e é isto. Esse cãozinho é amiga do building, tá? Bem, entretanto vou sair, vou almoçar com a Alice e este é o maluco com este, mais um casaco de guia. E estou com estes sapatos lindões, que ainda não vos tenho mostrado, que são da Shoes. São muito giros, agora é que não estou conseguindo mostrar para. Vamos sair agora da Office Factory, por isso eu vou chamar um Cabify. Tem código na Cabify, acho que ainda não tenho dica aqui no meu vlog, mas... Quem é lá fora? Não. Está ótimo aqui. Vim almoçar com a Alice. Cá está, linda. Viemos aqui à praça. Obrigada. O Gui vai ver esta mega imperial. Olha o Gui. Está com a Tiago de Cogumelos, ótimo, que eu já conheço e adoro. A Alice pediu. O que é que diz, amiga? Diz lá! Amiga, pedi uma salada de frango. Salada de frango e isto deve ser polvo alagareiro. E a cerveja do dia é épica. Lá vai Dona Alice, bela e amarela, com a sua nuance nova. Hoje, hoje parece a Spice Girl. Uh-huh. Não parece anos 90? Estás muito anos 90. Estás bueda linda. Uh-huh. Então Sporty Spice. Sporty Spice não mesmo. Não, é Emma. Vamos agora para o carro da Alice. Pronto, estamos aqui com a Alice e... Outra vez? Já perdi quantas vezes, amiga? Depois corta, amiga. E a tua boeda feia, estás tão linda aí. Parva, amiga, eu estou com medo. É verdade. Pronto, amiga, queres introduzir o tema? Onde é que nós vamos? O que é que tens a dizer sobre? Vai ser este o título, amiga. Artigo 13. Artigo 13, OMG. Nós vamos a uma sessão de esclarecimento do artigo 13, que vai ser ali no Alvaláxia, que é, no offense, mas provavelmente os piores cinemas de Lisboa. E pronto, e vamos ouvir alguns updates e perceber o estado, o ponto de situação disto aqui do artigo 13, com a Samídia e pronto, mais umas pessoas, uns oradores que vão lá. Ainda vão alguns criadores e, portanto, aliás, estamos atrasados. Estamos às três. Então vamos saber, porque enquanto criadoras, obviamente este é um assunto que nos interessa
E também como consumidoras. Claro, acima de tudo, também como consumidoras. Eu acho que se realmente acontecer o pior que se tem falado, que é que infelizmente é a solução que tem estado mais presente. Não sei se é o tipo de coisa que irá para a frente ou não, muitos acreditam que não. No entanto, obviamente, nós temos de nos manifestar relativamente a este tema para deixar bem claro que não podem ser tomadas medidas drásticas ou tão drásticas como se tem falado, porque muita gente pode ser prejudicada, e não só nós criadores, como todos nós enquanto consumidores. 200 metros. É só isso que precisas para tirar? E a seguir mantenha-se à direita. Estrada... Não sou livre! Esclarecedora em alguns pontos, mas basicamente temos de ser focais em relação a isto tudo, malta, enquanto criadores e enquanto consumidores. Não pensem só os criadores é que são afetados. Verdade. A maior parte até enquanto consumidores. Portanto, se não queremos o pior, temos de nos manifestar para que sejam tomadas medidas não tão restritivas. Pronto, é isto. Agora lá vai ela fazer o pagamento. É yeah, Baby Spice! Estamos aqui no Alvoaxia. Estamos perdidas no parque. Não sabemos onde é que é a caixa de pagamento, mas acho que a Alice já encontrou. Sei lá. És a protagonista do meu vlog. Como viram pelo pequeno clipe, já voltámos da sessão de esclarecimento. Amiga, conta-nos. Olha, gostei muito, foi muito esclarecedor esta sessão de esclarecimento. Sobre o artigo, redundância. Sobre o artigo 13. You from the first time I saw ya. You were not like the others. A cool kind of melody. You rattle my cage with. Isto aqui é super animado, não achas, amiga? Temos ali ao vivo. Temos aqui um suminho de banana, morango e banana. E a minha salada de mussarela. E o meu vídeo deu a exportar. Ali estava com a minha salada com um pãozinho. Bem, a conferência foi muito gira, mas agora já estamos aqui a lanchar, eu e a Alice. E pronto, vamos ver se gostamos disto. Nós viemos cá num momento muito importante das nossas vidas, no ano passado. Estamos a voltar. Olha, gostávamos muito da música, amiga, obrigada por este lanchinho, foi espetacular, gostei muito. E pronto, foi um dia bonito, olha dois carrinhos, grande loucura. Está alguém aqui atrás com dois beijos. É, sim, é, tenho atrás de uma vez. Ai, que horror, não deixo isso a ninguém. E pronto, como é que está a ser o teu dia, amiga? Na minha companhia deve estar a ser incrível, não é? Ai, eu sei. Já me pedi não sei quantas vezes aqui. Desculpa, Marcelo. Desculpa, claro. Amiga, brincadeirinha. Amiga, o que é que vais jantar hoje? Que ideia? Minha fácil ideia. Ué? Provavelmente vou encomendar no menu. Mas pronto. Ai, também eu sinto-me horrível nesta câmara sempre. Cada vez que tento. Mas pronto. É isto, malta. É com vontade e dedicação.
estamos aqui a fazer vlogmas. É verdade, é mesmo, está a ser fã. É dedicação, muita dedicação. E o meu vídeo deu, falhou, estou triste. Quando chegar a casa tenho que ir ver isso. Olha, não tivesses material tão pesado e de tão boa qualidade. Pois, também é verdade. É coli... Volta a casa. Ai, também demora a focar esta câmera. Quem é? Está aqui a Madalena. Entretanto, vamos sair agora. Tem imenso trânsito até chegar a casa. Trânsito demais mesmo. Mas pronto, a conferência foi bastante esclarecedora. Houve coisas que eu já sabia que não me esclareceram assim tanto, outros pontos que me esclareceram mais. Mas entretanto, estou sem internet no escritório, portanto tenho que ir à Vodafone tratar da Vodafone, não sei o que é que se passa, vou lá ver. Mas pronto, por isso estamos a família toda. O Gui foi agora passear os doggies, eu vou preparar um leitinho para a Madalena, vou comprar fraldas. E amanhã já é sexta-feira, mais uma semana que passou a correr, juro. Eu sinto que este ano passou. O início do ano parecia que não ia acabar. Este ano foi o ano que a Madalena nasceu. Como é que é possível? Mas pronto. Bem, para o cabelo, eu adorava agora comprar o Steam Pod da L'Oréal Profissional, sabem? Que é uma prancha que alisa o cabelo a vapor. E sempre que vou ao cabeleireiro, usam-me essa prancha e eu amo. É espetacular, fica super bonito, brilhante. Portanto, fica ótimo quando eu passo a mão para o cabelo e eu quero muito um desses. Ah, chegaram presentes cá a casa. Ou é impressão minha? Isso sim. Vamos ver o que tem aqui dentro. Eu já consegui perceber mais ou menos, vejam só. Recebi este cestinho do Starbucks. Como assim? Não, meu cabelo está com demasiado volume para o tamanho, para o comprimento que tem. Tipo, fico só demasiado volumosa. Good! Ela quer imenso ver o que está aqui dentro, não é? Pronto, vamos ver então o que é que está aqui dentro. E, primeiro... Ah, amo! Eu para já ainda no outro dia estive no Starbucks e estava a enumerar imensas canecas deles. Só que... Yep! Dá números de café, cheira super bem, cheira a café, eu amo cheira a café. E comecei a gostar de café mais agora, porque antes eu não via. É a maternidade tendo estas coisas. Este, eles têm sempre promoções, ainda no outro dia ficou a Alice ao Starbucks, eles estavam com duas, na compra de duas caixas de café, ofereciam. É giro, é tipo uma cafeteira. Esta máquina também não é assim tão fixe com o foco, esta máquina, gosto mais da minha Leica. É sempre pendurar. Está muito. Uma carta. Olá, Mafalda, para teres um Natal ainda mais especial e saboroso, desfruta deste cabaz com alguns produtos escolhidos especialmente para ti. Esperamos que este café te ajude nas noites mal dormidas com a Madalena e que toda a vossa família tenha um feliz Natal e bom ano novo. A equipa Starbucks Coffee Portugal. Oh, adorei! Muito obrigada! Oi, Benny, vieste da rua? Está tudo bem contigo? A fita é gigante. A fita é muito gira, papai. Pronto, os doggies já foram. Ah, olha tu e o Bill com uma fitinha destas ao pescoço. Bill, vem cá. Olha, olha para isto. Bill, vem aqui. Vem aqui, Bill. Bill, vem aqui. Ai, que lindo, meu amor. Uau, Benny, que linda. Vá, venham aqui os dois para mostrarmos. Vem aqui. Benny e Bill. Aqui. Eles acham que vão receber alguma coisa. Coisa mais querida. Ei, seus doidos! Aqui vamos nós ao centro comercial. Mais um do dia. Uma criança com outra criança. Já fui tratado do que tinha a tratar e vejam só. Isto é muito fofinho. Vou ter que levar e custa 5,99€. Eu estou no Jumbo, acho que isto é Jumbo. Que é amorzinho. Bueno, estando nunca tinha vindo este mundo dos bebês aqui no Jumbo. Por acaso a série lá que mandou-me para casa esta papa e estas coisinhas e ainda não experimentei. Fraldas. Vou buscar umas fraldas. Entretanto, é tardíssimo. Ainda estamos aqui. Entretanto, engraçada, né? Que mandou-me esta mochilinha que entretanto me pus à Madalena, que é muito querida. Com estes perfumes, com este kit. Isto é giro para dar no Natal. Eles mandaram isto e depois esqueci-me de vos mostrar.
Entretanto, as fraldas são super caras, por isso eu vou experimentar estas Moltex Premium, que nunca experimentei. Eu adoro as da Dot, mas pronto, vou dar uma chance a outras opções um pouco mais baratas para ver se o meu bebê se dá bem. Mas tenho lá imenso corinho da Farm também, que adoro. Não sei mais o que é que vinha buscar.